Resultadinho de hoje aí, ó. Ó. Minha mão lá, ó. Tá bem aberto, aí sim. Ó. Ah, o presentinho que Deus me deu. Você tá doido. Eu tô até morrendo de saudade de uma sessenteira dessa. Oh, Jesus amado. Tem base não, tem qual é o tamanho do filtro aí pra você ver, rapaz. Olha isso aí. Você tá doido. Ainda saiu uns menores aqui, mas tá pronto. Isso aí vai virar um bolinho. Tá doido, olha isso aqui. É, mané em Nova Ponte. Você tá doido? Mais vantagem ali. Ó.